sabe que isto é muito importante, porque as pessoas não têm que ficar em casa à espera da sua hora final. As pessoas têm que continuar a viver. Se fosse para a junta, podia ir, que tem um transporte. Vá para o centro social, não tem um transporte e naturalmente não ia. Olha, às vezes até nem ia lá nenhum, porque o dinheiro não chegava para pagar os táxis. Há pessoas que não têm ninguém. É por isso que nós existimos. E o transporte solidário é um dos meios privilegiados que temos para que realmente as pessoas possam viver melhor e em qualidade aqui na nossa área. Apoiar o próximo é valorizar a vida. Parece que somos já uma família.